Beleza, então, pessoal, qual que é o exercício aqui que vocês vão praticar? Na borda, vai segurar aqui com as duas mãos e vai tentar ficar na flor da água. E sentir. Qual que é a ideia aqui? Se você ficar desesperado, ó, eu tô falando aqui, ó, como que o meu tronco tá lá embaixo. Por quê? O pulmão tá sem ar. Isso é uma das grandes dicas aí da natação. Se você não está fazendo essa troca gasosa com qualidade ali na sua respiração, a gente vai mostrar um exercício também, você vai ficar sempre com o quadril lá embaixo. Fazer muita força, ó, bater muita perna, não adianta nada, tá lá embaixo. O que que vai adiantar? Vocês vão colocar a cabeça aqui, ó, e com tranquilidade manter o seu tronco lá em cima com a pernada, ó, e com o pulmão cheio, ó. Vai respirar assim mesmo, ó. Fez a troca gasosa. Respirou. Soltou bolinha, respirou de novo. É basicamente isso. Com esse exercício você já vai sentir a natação, o flow, né, da natação, que não é só você ter força e tal, você tem que ter técnica. E a técnica é essa. Se você não faz a troca gasosa corretamente na respiração, seu tronco vai ficar sempre lá embaixo, porque você vai só puxar ar, seu pulmão vai ficar gigantesco e você vai estar sempre cansado e o tronco lá embaixo. E você vai achar que, nossa, tem que fazer uma musculação, tem que fortalecer. E não é isso. É a sua técnica que está incorreta. Beleza?